Eu sou o Kai, líder da equipe Stax. Com guerreiros Kairu, nós percorremos ao redor do mundo em busca da energia vital do universo. Somente nós podemos salvar o planeta Terra das forças do mal de Lokar. Cada Kairu que achamos nos dá mais força X, o que nos dá ataques poderosos e habilidades de nos transformarmos em monstros incríveis. Aquele que conseguir dominar o Kairu poderá se tornar um poderoso Redakai. O meu nome é Kai, e eu sou um guerreiro Kairu. A minha busca é dominar o Kairu. Redakai, domine o Kairu. Veja, lá está a relíquia. Vamos treiná-la a ir para um lugar mais quente. Espera. É um leitor X antigo. Tem algo especial nessa coisa. Acho melhor levarmos para o Lokar agora. O Diário Kairu. O Baldai acertou em cheio. Esse lugar é irado. Quanto tempo ele deve ter morado aqui? Por muito tempo. E está prestes a aumentar. Acabei de lembrar que o aniversário do Mestre B é amanhã. Ah, é? Eu pensei que depois de certo ponto, super idosos paravam de ter aniversários. E eu nem cumpri nada pra ele. O que se compra pra um cara super espiritual no aniversário dele, hein? Um bonsai, uma esteira de yoga reciclável, um golfinho. Talvez devêssemos espiar e ver o que o Baldai gosta de fazer. Boa ideia! Vamos! Oi, Mestre Baodai. Nós só passamos aqui pra dar um oi. Então, o que tá fazendo? Eu estou meditando e apreciando a minha vida livre de bens materiais. Esquece de comprar um presente pra ele. Ei, pessoal! Hã? Estamos captando um sinal muito estranho. Está vindo de uma remota cordilheira, lá no Alasca. Aí, eu conheço esse lugar. O meu pai me levava lá pra treinar quando eu era criança. É uma estranha coincidência. Ou talvez não seja. Talvez seja um pedido de socorro. Temos que ir checar agora mesmo. Faz 4 anos desde o grande cataclismo, Kai. E o seu pai nunca mais fez contato. Ele provavelmente não sobreviveu, apesar de seus esforços de evitar que Kairu caísse nas mãos de Lokar. Embora doloroso, é uma coisa que você tem que aceitar. Mas como pode ter certeza disso? Talvez meu pai foi capturado ou ferido. Nunca saberemos se não formos lá. Eu lamento, Kai, mas na verdade presinto perigo nesse sinal. Vocês deverão ficar aqui enquanto eu medito sobre o assunto. Ah, ficar aqui enquanto ele medita numa hora como essa? O meu pai pode estar lá sozinho e perdido. O Mestre Baldai não nos mandaria esperar se isso não fosse o melhor. É, Kai. Como você disse, ele é super idoso. E isso faz super sábio. Ele sabe o que está fazendo. Foi mal, pessoal, mas isso é algo que eu tenho que fazer. Espero que esteja com fome, Maia, porque eu fiz comida terrestre. Eu pensei, tem maneira melhor de alegrar o Kai do que com um belo café da manhã com panquecas de mirtilo e banhadas em mel? Falando no Kai, alguém viu ele? Ele não tá no quarto dele? Não, e todos nós sabemos que ele não é de acordar cedo sem um bom motivo. Talvez ele esteja com o Mestre B, tentando ter uma ideia para o aniversário. Hã? Pessoal, vem até aqui ver isso. Ah! O X-Pod sumiu! Kai deve ter pego pra ir atrás do pai dele. Eu não acredito que o Kai foi contra a vontade do Mestre Baldai. Então, o que vamos fazer agora? É simples, vamos atrás dele. Tem razão, o Kai é nosso amigo. Certo ou errado, temos que ajudá-lo. Não se preocupa, pai, eu já tô chegando. E parece que eu já cheguei. Nossa, é muito mais bonito do que eu lembrava. Agora só preciso pousar essa coisa. Não deve ser muito difícil. Nossa.
Nossa! É a mesma cabana que meu pai e eu ficávamos. Eu tô me lembrando de tudo. A minha cama, aquela chaleira, o anjinho do chão. É o antigo leitor X do meu pai. Uau, mandou bem. Você programou ele para reconhecer o meu DNA e tá cheio de ataques. Vamos ver o que será que tem mais aqui. Diário Cairu, registro número 411.3. Já estou nas montanhas há 3 meses. Eu tento me manter otimista e praticar o que o mestre Baodai me ensinou, mas estou preocupado com a minha segurança. É apenas uma questão de tempo até me descobrir. Pai? Era você mesmo? O holograma do seu pai é a única coisa que é real aqui, Kai. Do que você tá falando? E o que estão fazendo aqui? O que fazemos de melhor, sempre um passo à sua frente. Como o nosso mestre suspeitou, o seu DNA abriu esse leitor que achamos. Agora podemos pegar a energia que tem dentro. Esquece! Que tal deixar que uma batalha decida um desafio, Kairu? Desafio aceito! Fruticon! Lacaios de magma! Piones! Cortina de fumaça! Silver Mag! Trovoada! Hiper furacão! Ah! Ataque de lacaios de magma! Cortina de fumaça! Qual é o problema, Kai? Não tem mais nada pra dizer? Eu tenho muita coisa pra dizer! Ataque de hiper furacão! Trovoada! Foi pra sempre, assim como o Logar queria. E o leitor X do pai dele também, seu idiota, com a energia dentro. Vejam, o leitor X do Kai e todos os ataques dele estão aqui. E é meu agora. Eu tenho pena de quem entrar no meu caminho agora que eu tenho um ataque duplo. Nossa, tá muito frio. Mas, por um lado, não tem como ficar mais frio. Algo está interferindo no nosso sinal. Temos que ficar atentos para qualquer sinal do Kai. Esse lugar é lindo mesmo. Ei, talvez devêssemos mandar o Mestre Baodai a um lugar exótico como esse. Mookie, o Mestre Baodai já esteve em todos os lugares 1 milhão de vezes. Ah, tem razão. Eu acho que precisamos de uma ideia mais criativa. Maia, aqui! Pelo menos sabemos que o Kai está aqui. É, mas será que ele está bem? O que foi, Maia? A energia, Kairu.
Ela sumiu, mas ainda tá por perto. Ih! Olha essas pegadas! Com certeza teve uma batalha Kairu bem aqui. Maia! E essas pegadas parecem da bota do Kai. E elas terminam... naquele penhasco! Uou! É muito alto, mesmo pra alguém sem noção como o Kai. Acho que já sabemos pra onde vamos. Diário Kairu, registro número 411.4. Estou quase totalmente recuperado do cataclisma. Tenho sorte de estar vivo. Isso foi depois do cataclisma? Eu sinto muita falta do meu filho Kai, mas não posso colocá-lo em risco ao contratá-lo. Mas quando eu o vir, eu terei um presente muito especial para ele. Algo que eu ganhei na Batalha Kairu. Um presente especial? O que é? Pai, o que foi? Eles me acharam. Filho, se algum dia vir isso, por favor... saiba que eu te amo. Pai! Pai! Luca! Ele o achou! Eu preciso voltar ao monastério! Ele deve ter atravessado e caído no rio. É! Não tem como ele ter sobrevivido à água gelada. Tem certeza? Peraí, nós temos companhia. Talvez eles saibam onde o Kai possa estar. Nós vamos ter que perguntar a eles depois que nos divertimos um pouco. Eu devia saber que os meus amigos viriam atrás de mim. Kai! Mook! Você tá bem? Eu tô bem. Só tô me alongando pra grande e criativa surpresa de aniversário do Mestre Baodai. Cadê o Boomer e a Maia? Lá fora, procurando por você. O rádio deles estava sem sinal, então não puderam te ligar. Droga. Graças a mim, eles estão desobedecendo as ordens do Baodai e se pondo em perigo. Perigo? Que tipo de perigo? Do tipo Itin. Eu tenho que achá-los logo. Esse seria o exato local onde o Kai teria caído. Não ter nenhum sinal dele é um bom sinal. Talvez ele tenha evitado a queda. Quem pôs esse buraco aqui? Sei lá. Por que não pergunta para aqueles perdedores lá em cima? Onde está o Kai? Quem você acha que nós estamos procurando? Eu vou te perguntar mais uma vez. E eu sugiro que preste atenção agora. A não ser que queira experimentar a sua própria Era do Gelo. Fala logo, onde está o seu amigo? Qualquer coisa que a gente responda, ele vai jogar aquela geleira em nós mesmos. Tá desperdiçando meu tempo! Põe esses dois no gelo. Claro, com prazer. Alguém disse gelo? Kai! Sujeitinho difícil de achar. Agora, onde está aquele leitor X? Quer dizer, esse aqui? Eu tava preocupado com você. Eu me preocupei comigo mesmo algumas vezes hoje também. Que bom que você tá salvo. Mas nunca mais suma desse jeito, tá bom, Kai? Foi mal, pessoal. Eu não tive escolha. A boa notícia é que o meu pai sobreviveu ao cataclisma e... esse é o seu leitor X. Ele deixou um diário aqui que explica tudo. Já chega! Eu quero esse Kairu e eu quero agora! Eu quero um desafio, Kairu! Aquele é o seu leitor X, Kai! Como é que o Zane pegou ele? Eu deixei cair ao proteger o leitor X do meu pai na batalha. Você que sabe, cara. A gente não tem que lutar se você não quiser. É o único jeito de recuperar o meu leitor X e garantir que o do meu pai e a energia Kairu que há dentro dele fique com a gente. Desafio aceito. Infinita! Chicote de fogo! Ah!
Blastor! Super Nami! Metanoide! Eu tô doido pra te dar uma surra com seu próprio monstro, Kai! Golpe baixo, Zane, mesmo pros seus padrões. Não se preocupe, Kai, eu cuido dele! Ataque de chicote de fogo! Não foi rápida o bastante, Maia! Motim de fantasma! Tremor de terra! Maia! Ataque de Super Nami! Junção de mentes! E agora eu vou acabar com vocês! Tem que ter alguma coisa pra eu enfrentar o Zane. Ataque de bola de piste, hidroganchos... Ah, foi mal, pai, mas esses ataques das antigas são muito fracos. Eu não acredito. Não pode ser um metanoide de ouro. Isso aqui é uma lenda. Esse deve ser o presente especial que o meu pai falou. Metanoide de ouro! Eu disse metanoide de ouro! Eu acho que não sou um guerreiro Kairu forte o bastante pra usá-lo. Pelo menos ainda não. Qual é o problema, Kai? Essa coisa velha do seu pai não tá funcionando? Tá funcionando muito bem, Zen. Na verdade, o monstro principal do meu pai vai me servir muito bem. Sai! Eu disse fraco? Esses ataques são irados! Espada de plasma! Você chama isso de espada de plasma? Eu acho que não! Hidroganchos! Eu desisto. A batalha acabou. Eu fico com isso. Mal posso esperar para usá-lo contra você de novo. Com certeza haverá uma próxima vez. Pode contar com isso, Kai. Vocês estão bem, pessoal? Nós estamos bem, Kai. Graças a você. Graças ao meu pai. Eu não teria feito nada disso sem ele. E você não seria nosso amigo se não fosse por ele. Agora vamos pra casa. Seus atos foram negligentes, totalmente contra o Código Kairu, e pôs você e sua equipe em grande perigo. Dito isso, fico feliz que voltou são e salvo. E fico muito feliz por você saber do paradeiro do seu pai, e que ele sobreviveu. Tenho certeza de que o acharemos. Bem-vindo. Obrigado, mestre. E eu sinto muito. Já que resolvemos isso, tá na hora do presente de aniversário especial do mestre Baldai. Hã? Uma tradicional dança alienígena!
O que ele tá fazendo? Parece que ele tá tentando mandar o Moonwalker, mas ele não é muito bom na dança. O mestre Baodai tá mesmo rindo? Eu nunca vi isso. Bem-vindo, aniversário! Filho, se algum dia vir isso, por favor, saiba que eu te amo. Filho, se algum dia vir isso, por favor, saiba que eu te amo.